Pessoal, eu vou mostrar aqui um pouquinho da estrutura aqui do ambiente onde é atendido os animais que são soltos nas ruas e também os animais de pessoas que não têm condições de cuidar. Olha só, aqui é a farmácia, né, que as meninas têm aqui. Focinheiras, vitaminas, antibióticos, soro para a gente estar fazendo a limpeza, agulha. Tem as coleiras também, nossas coleiras que o prefeito disponibilizou. Dá para você mostrar uma, Sim, sim. Lid? Olha só, pessoal. Coleiras. Ressaltando que essas coisas são para os animais de rua. Tá certo. Então, pessoal, isso aqui é um pouquinho do trabalho aqui desenvolvido aqui na cidade de Areal, Paraíba. Eugênio Alves, programa Nossa Voz. Um abraço a todos.